Olá, meus amigos, bom dia a todos. Seja bem-vindo ao canal Desafio no Campo. Esse vídeo aqui eu quero mostrar para vocês essa matriz. Ela é a mais velha de todas aqui. Ela já deu, já vai para a sexta cria, né? É uma matriz, ela muito mansinha. Ela anda na corda, puxa na corda, ela gosta de dar uma passeadazinha, andar, vai lá, vem cá. E ela gosta muito. A mansidão dela é muito grande. E ela já deu muita cria por aqui, vai dar mais. Então o objetivo desse vídeo é estar mostrando para vocês aqui essa matriz. E vocês podem ver aí o tamanho dessa matriz. Ela tem um bom tamanho. Cruzada com aquele reprodutor que tem aí. O filhote sai bacana mesmo. E já saiu filhotes dela. Já foi vendido. E na verdade nunca foi apresentado. Tem mais umas quatro para apresentar. Eu vou estar apresentando a vocês sempre todas as matrizes daqui. Aí já tem duas que não tinha sido apresentada e está sendo apresentada, que é essa e a outra que eu fiz vídeo. Vocês também vão assistir esses vídeos e daqui para frente eu vou estar apresentando todas as matrizes daqui, tá certo? Então, mais uma vez, o meu muito obrigado a todos vocês, tudo de bom, um forte abraço.